É, meu copo vem aqui, aí eu só na frente. Aparecendo aqui para terminar o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Acabei de encher o bucho, né? Comi com a pimentinha. E é isso, né, meu povo? Né? Ai, gente, me ajuda, meu pai. Doida para chegar nesse canal os 500 inscritos, sabe? E se vocês me ajudam aí, gente, compartilha aí algum grupo, alguma coisa, sabe? As pessoas que vocês sabem que gostam de ver, que gostam de consumir conteúdo do YouTube, né? Pessoas humildes, fazendo, mostrando sua realidade. E dá aí uma compartilhada pra ver, chama aí algumas colegas, né? Pra me ajudar aqui, né, meu povo? Porque, fia... Ai, tá difícil, mas não impossível, né, gente? Então, bola pra frente, pensamento positivo sempre. Até mais.